Alô, Brasil! Bora conhecer a casa do BBB 22? Começando pela porta. Essa porta aqui vai contar muita história. O pessoal entra por aqui, o pessoal sai por aqui, naquela tristeza, todo mundo aqui em volta. Quanta coisa vai acontecer por aqui. E logo aqui do lado já tem novidade. Vocês lembram que o quarto do líder era aqui? Pois é, não é mais. Agora é mais um lounge, mais um espaço pro pessoal bater papo, conversar, fazer planos. A academia. A academia mudou pouco, mas ficou com menos espaço de academia e mais espaço pro pessoal de novo conversar, né? Malhar o corpo não muito, malhar os outros um pouco mais. A decoração é totalmente diferente, muito colorido, muito bonito. É a era pré-BBB invadindo o BBB. Anos 70, anos 80, anos 90, tudo muito colorido. Aqui está o Big Fone. Oi, Boninho, tudo bem? Pois é, o Big Fone, mais uma vez, a gente fez isso ano passado, eram dois Big Fones, e este ano serão dois Big Fones mais uma vez. Um fica aqui e o outro fica do outro lado do jardim. Alô? Alguma coisa? Algum recado? Não? Ok. Vamos seguir. Sabe como é que abre a porta aqui pra gente entrar? É com o peso do corpo, ó. A porta se abre. Aqui a sala do BBB. Esse canto aqui é muito especial. Olha aqui quem vai estar aqui. Tadeu Schmidt. Pessoal, boa noite. Tudo bem? Aqui que eu vou aparecer aqui, pessoal. Vou conversar com o pessoal. Grande novidade da casa do BBB 22. O botão do adeus. Não está habilitado ainda, porque está vermelho. Só quando tiver verde é que pode apertar o botão, abrir e apertar. Se fizer isso, tá fora. Não tem aquela coisa de... Ah, porque ela... Apertou o botão, tá fora. Aqui é o confessionário. Camarim. Camarim também está maior. Mais espaço para o pessoal caprichar no visual. Aqui temos o banheiro com uma novidade muito importante. Este objeto aqui vale muito, porque é o único chuveiro da casa. É, tem um chuveiro do líder, né? Mas o líder é o do líder. Aqui vai ter fila. Vamos ao primeiro quarto? Por favor. Olha que coisa mais linda, gente. Tudo colorido. Isso aqui se chama composê. Composê é o seguinte, é a parede que combina com a coxa, que combina com o chão, que combina com a almofada, tudo conversando. Não é lindo? Vamos lá. Aqui o outro quarto. Vocês vão ver a diferença. Hã? Esse é o quarto grunge. Muito xadrez, muito rock and roll. E a grande novidade, essa é uma das novidades que eu mais curti. A cama suspensa. Eu, quando era criança, sempre sonhei em dormir em beliche. Então, adorei essa novidade. Quem será que vai dormir ali em cima, hein? Aqui nós temos a cozinha do VIP. Toda colorida, maravilhosa. Aqui, o jantar do VIP. Colorido, delicioso, maravilhoso. E aqui, o jantar da Xepa. Que não vai ser grandes coisas, né? Nossa piscina. Aquele ambiente para curtir. Um dia de sol. De repente, alguém pular pelado, né? Vai saber. Curtiram a casa? Eu curti muito. Vai ser muito bonito isso aqui, gente. Um beijo. Até o dia 17 de janeiro, segunda-feira, começa o BBB 22. Até lá.